fazia tempo que não me diverti tanto. Agora eu fiquei vendo assim. Eu dou uma entrevista aqui, sou o Basso. Eu? Caba radical, papo. Até hoje, Valeriano, não sabe o preço que foi. Pelo ponto novo. Olha. Obrigado. Olha, eu quero assistir essa fita, eu quero assistir essa fita aí, certo? Em casa. Eu quero assistir em casa essa fita. Quero assistir em casa essa fita, viu? Beleza. Em casa essa fita. Carrinho, cebolinha legal, cebolinha gelada, escola. Beleza, tô... Vai devagar. Eita, pô. Que vaga, pô. Fala aqui, tá aqui, vou pra... Posso que tu pega um espelho aqui. Não tá muito assado não, tá cru. Tá cru essa carne. Deixa a carne assar, menino. Não, mexe, vem não. Não, vem aqui não. Oi. Será? Como é que faz? Hein? É com um espeto pros aí. Bota na carne ali. Que é uma. Juninho, Juninho. Juninho. Ó, legal, legal. Legal, Juninho? Legal. Beleza, Humberto? Beleza. Vem, Natal. Pra você também. Tá vendo, Humberto? Humberto? Marca não, mas é barriga. Cadê a barriga? Oi, mas deu! Aí vai chegando, rapaz. Você quebrou. Vai. Eu sou mordido com o Botafogo, até o da Liberdade eu não gosto. Não, não interessa ser mordido não. É campeão brasileiro. Agora você é covarde com sua agulha. Você agora já estava me dizendo aqui. Que o Botafogo, vai para o Botafogo e chegou lá mesmo, então. Pega o pandeiro aí, dá uma pandeirada aí pra fazer. Não, mas tira aí, mano. Tira ali. Tem uma pandeirada aí, mano. É um fogão, mano. Sacanagem. Deixa eu comer empate. Oi! Oi! Faria propaganda, certo? Qual? Oi, bebê. Manda a cervejinha também, filmando os outros, né, meu amigo? E manda a cervejinha filmando os outros. É, escondendo a cerveja dele aqui. Jorge, tá lá? Oi.
Legal!